Apocalipse capítulo 20. Só lembrando os irmãos, nós estamos estudando os escritos de João. Já falamos sobre o Evangelho de João, já falamos sobre a primeira, segunda e terceira epístola de João. E agora estamos já concluindo o livro do Apocalipse. E nossos estudos são estudos indutivos. Ou seja, nós não estudamos meramente o texto que está em questão, mas a partir do texto em discussão, nós então verificamos ao longo da escritura o que ela diz a respeito daquele assunto. É por isso que às vezes nós pegamos um capítulo, por exemplo, estamos no capítulo 20, e estamos então verificando na escritura o que ela diz acerca dessas verdades. Perfeito? Bem, quando se fala de milênio, reino milenar, está no capítulo 20 de Apocalipse, devemos nos lembrar de Filipenses capítulo 1, versículo 9. Talvez o que mais nos interessa, dentre todos os aspectos concernentes ao reino milenar, seja o que está em Filipenses capítulo 1, versículo 6, quando diz que aquele que começou boa obra em vós, há de completá-la até ao dia de Cristo Jesus. Ou seja, o dia de Cristo Jesus, a que se refere o apóstolo Paulo em Filipenses capítulo 1, é certamente essa quarta e última dispensação, que será quando então o pai vai galardoar o seu filho com uma dispensação na qual ele vai reinar sobre todas as nações. É exatamente o que diz em Salmo de número capítulo, Salmo 2, né? Tanto quanto Salmo também de número 2, e Salmo 8 e Hebreus capítulo 2. Então, eu quero chamar a atenção dos irmãos para o fato dessa dispensação enquanto sendo o período no qual o Senhor vai completar a obra que um dia ele começou a fazer nos seus eleitos. E nós vamos falar então sobre redenção. E talvez é preciso que nós venhamos a corrigir um pouco o nosso conceito acerca de redenção. Porque geralmente quando se fala de redenção, a maioria dos cristãos e dos estudiosos da escritura costumam aplicar essa palavra à morte de Cristo na cruz do Calvário no seu aspecto judicial. Ou seja, quando se fala de redenção, se fala de Cristo Jesus sendo crucificado, derramando o seu sangue para pagar o preço pelos nossos pecados. Não é assim que comumente se entende o termo redenção? Mas veja algo aqui na escritura. Abra sua Bíblia em Romanos, capítulo 8. E veja como que a escritura aplica esse termo redenção no sentido orgânico. E esse é um grande diferencial. Nós estamos nos tempos aqui no nosso ministério que nós estamos fazendo uma revisão e uma atualização de muitos conceitos bíblicos. Redenção é um destes. Romanos capítulo 8, versículo 23 a 25. Veja na sua Bíblia o que diz a Escritura. E não somente ela aqui referindo-se à criação, né? Mas também nós, que temos as primícias do Espírito, igualmente gememos em nosso íntimo, aguardando a adoção de filhos, vírgula, a redenção do nosso corpo. Porque na esperança fomos salvos. Ora, a esperança que se vê não é esperança, pois o que alguém vê, como o espera? Mas se esperamos o que não vemos, com paciência o aguardamos. É nós nos deparamos com um texto bíblico em que o apóstolo Paulo coloca redenção, não exatamente a redenção, mas coloca redenção com uma característica escatológica do futuro. E isso vinculada à glorificação do nosso corpo. Não é isso que ele diz aqui no versículo 23? Dizendo que nós que recebemos as primícias do Espírito, também gememos em nosso íntimo, aguardando a adoção de filhos. E aí essa expressão, adoção de filhos, que deve ser compreendida como filiação, ou como também está em Romanos capítulo 8, um pouquinho mais na frente, como a manifestação dos filhos de Deus, ou a plena filiação, vai chegar um tempo em que todos os filhos de Deus se revelarão como tais. E é isso que o apóstolo Paulo então coloca em Apóstolo, aqui chamando a redenção do nosso corpo. Ele diz então que nós fomos salvos nesta esperança. Qual esperança?
na esperança da filiação, na esperança da redenção do nosso corpo. Nesse sentido, como é que nós devemos olhar o tema redenção? Não como meramente a morte de Cristo no seu aspecto judicial, que nos compra legalmente para podermos ter o direito de voltar ao Pai, mas redenção no sentido de salvação completa do homem. E nós temos que começar a tratar um pouco com os nossos conceitos pré-adquiridos, porque, infelizmente, nós estamos sempre caindo naquela mesma armadilha, né? Sempre quando se fala de salvação, de redenção, ou nós vamos pensar que o Senhor morreu na cruz do Calvário para nos dar a possibilidade de nós mesmos nos salvarmos, é aquela ideia de que Jesus morreu na cruz por você, mas você tem que agora fazer as obras necessárias para ser salvo finalmente, do lago de fogo para o céu. Não é assim? Já ouviram dizer isso? Que a pessoa aceita Jesus como Salvador, porque ele morreu na cruz do Calvário pelos nossos pecados. Entretanto, uma vez que você o aceita, aí eles dizem, agora você terá que fazer as obras para que você, então, alcançando a santificação, mediante o seu agir, mediante a sua indústria, mediante o seu fazer, você possa, então, por ocasião da sua morte ou da segunda vinda de Cristo, estar em condições de ir para o céu e não ir para o inferno. Correndo o risco de, se você morrer numa situação não tanto favorável, você poderá até mesmo ir para o inferno, caso você não alcance o padrão necessário. Essa mensagem, deste modo, é ensinada pelo movimento, pela igreja evangélica, pentecostal e neopentecostal. Movimento de reavivamentos, em que se prega o livre-arbítrio e tem a mensagem evangelística na base do arminianismo. Então eles falam, olha, Jesus morreu por você para te salvar. Ele pagou o preço, isso é graça, é misericórdia, é bondade. Entretanto, uma vez que você o aceita, dizem, você precisará, então, cumprir com um tanto de regulamentos e doutrinas e de procedimentos e de comportamentos para que você garanta a salvação. Do contrário, você não será salvo. E isso no sentido de não ir para o inferno, como se fosse um lago de fogo, uma condenação eterna, para poder morar no céu com Jesus, no céu, né? Ficar lá no céu eternamente, cantando no coral, sei lá, como é que vai ser, hein? Pelas eternidades sem fim, para lá e para cá, numa cidade de ouro, eternamente com Jesus. Por outro lado, tem os que veem a redenção do mesmo modo, no sentido da morte de Cristo, no aspecto judicial, que Jesus pagou o preço pelos nossos pecados. De maneira que os eleitos, por ele, estão salvos. Pronto. Independentemente de qualquer coisa, ele não precisa fazer obra alguma para garantir a sua salvação, porque a salvação, desse ponto de vista calvinista, é uma salvação plena, melhor, é uma salvação eterna, e como tal, o eleito não pode perder a sua salvação. Então, você está garantido que, por ocasião da sua morte, você vai para o céu e não vai mais para o inferno. Então, observa que, de um lado e de outro, existe um ponto comum. Qual é? Eles estão sempre olhando a redenção do ponto de vista da morte de Cristo na cruz do Calvário, e, segundo, olhando a redenção que nos livra espacialmente do inferno e nos leva espacialmente para o céu. É uma questão de lugar. Eu não vou mais para o lago de fogo. Agora eu vou morar no céu. Ou então, eu queria morar no céu, mas não dei conta, vou agora para o lago de fogo queimar eternamente. Aí a ideia seria a ideia de recompensa, né? Ou você vai eternamente para o fogaréu, ou você vai eternamente ficar em cima de uma nuvem, com a coroa na cabeça, uma harpa na mão grande, cantando num coral pelas eternidades sem fim. É? Ou então, ainda que a salvação seja gratuita e seja eterna, garantida, conforme diz o calvinismo, entretanto, ela continua sendo essa salvação espacial. Ao passo que, quando a Escritura fala de redenção, sim, ela passa pela morte de Cristo. Porque Cristo, enquanto o Cordeiro de Deus, ele é o Cordeiro substituto.
É aquele que sofreu uma morte substitutiva. É aquele que sofreu uma morte vicária, no lugar de. Ou seja, a morte de Cristo, de fato, ela sofre pelo pecador aquilo que cabia ao pecador em razão dos seus pecados. Só que a salvação não para aqui, na morte de Cristo. Se você bem observar a Escritura, a morte de Cristo não é o começo e não é o fim. É apenas um meio. É apenas um meio. Ou seja, porque o homem caiu, então agora Deus intervém na história humana com a redenção, com a morte de Cristo na cruz do Calvário, para devolver o homem a uma condição em que agora ele pode efetivamente alcançar o supremo propósito de Deus. De maneira que redenção, em termos bíblicos, não somente nos redime de um lugar de tormento para um lugar de descanso ou de gozo, mas, sobretudo, a redenção é a redenção não somente dos nossos pecados, mas é a redenção da nossa própria pessoa com respeito ao pecado. Ou seja, o Senhor nos resgata do pecado para então pertencermos a Ele. Nesse sentido, a salvação não pode ser meramente judicial. Vocês entendem o que quer dizer judicial? Ou seja, não é meramente objetiva. Ou seja, Jesus pagou o preço, está pago. Sim, mas agora a salvação ela quer e ela vai se operar em nós. De maneira que, independentemente do lago de fogo ou de um lugar de glória e de gozo, a salvação ela vai se operar dentro de nós, de maneira que nós passamos por um longo processo de morte, de destruição, de aniquilação e então de regeneração, de edificação e de glorificação. De modo que se você bem observar a obra de Cristo, ela se resume basicamente em duas coisas. Primeiro, ela, com a morte de Cristo, ele destrói o velho homem. Então, quando você lê a Escritura, você fala, ah, não, Jesus Cristo veio ao mundo, né? O Verbo se fez carne, Deus se manifestou, inclusive em toda a época de dezembro o pessoal fala do nascimento de Jesus, mas quantos podem compreender que a vinda de Cristo ao mundo não foi meramente para demonstrar o amor que ele tem por nós, não foi meramente para, como dizem alguns, né, nos deixar o exemplo ou nos deixar o modelo. Não, ele veio realizar uma obra nele, de modo que quando ele foi à cruz, ele levava o velho homem à morte. Quando Cristo estava na cruz do Calvário, ali estava sendo aniquilado a velha criação, o velho homem, o velho Adão. Ali foi completamente destruído. E quando ele foi sepultado, o velho homem, portanto, nele, em Cristo, foi sepultado. Quando colocaram a pedra no sepulcro, ali foi selada definitivamente a morte e o aniquilamento do velho homem. A morte de Cristo põe fim à velha criação. Com a ressurreição de Cristo, ele agora vai gerar um novo homem. Não é nem um novo homem, ele vai gerar o novo homem. O novo homem, ele é gerado por ocasião da ressurreição de Cristo. Aí quando você lê Romanos capítulo 5, o apóstolo Paulo claramente nos revela que só há dois homens sobre a terra. Pense agora você esta verdade comigo. Só existem dois homens sobre a terra. Existe o homem, Adão, e existe Jesus Cristo. É isso que está em Romanos, capítulo 5, a partir do versículo 12 em diante, vai colocar claramente que por meio do primeiro homem, Adão, veio a morte, o pecado e a morte entrou no mundo, e por meio de Cristo entrou, então, a salvação, a reconciliação, a justificação, o que vai gerar, então, o novo homem. E essa verdade também está em 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 45, e versículo 47. No 45 diz que o primeiro homem formado da terra é terreno. O segundo homem é do céu. Então há dois homens. E é isso que nós temos que conceber e colocar no nosso coração. Porque a partir de então nós vamos começar a entender que não existe uma obra individual. O problema é que está todo mundo querendo se salvar. Está salve-se quem puder, né? Quem puder se salvar, que se salve. E aí está todo mundo correndo para ver se consegue um lugarzinho no céu. E se esquece que a obra de Deus é uma obra coletiva. O velho homem será destruído, o novo homem
reinará sobre toda a terra durante um milênio e também por toda a eternidade. Então, não existe meio termo. Em suma, o que Deus quer fazer em relação a nós é gerar a partir de nós o novo homem. Para tanto, nós passamos por um processo de morte, destruição, aniquilamento, regeneração, edificação e glorificação. Então, a salvação plena de Deus, ela passa pelos aspectos judiciais e também passa pelos aspectos orgânicos, de maneira, então, que você, eu, o nosso coração, a nossa alma, a nossa mente, as nossas vontades, o nosso ser, na verdade, são o alvo da salvação de Deus. Já não é uma questão mais se você não quer ir para o lago de fogo e quer ir para o céu. Não, é uma questão de você entender que você é o alvo da obra de Deus. Você é o alvo da salvação de Deus. De maneira que, mais cedo ou mais tarde, essa salvação ela vai se cumprir em nós. Não tem como não se cumprir. Nós citamos agora há pouco Filipenses capítulo 1, versículo 6, que diz que aquele que começou boa obra em nós há de completá-la. De maneira, então, que quando nós cremos no Evangelho, a salvação começou a se operar em nós. Quando, por ocasião da glorificação, nós estamos falando teoricamente, né, didaticamente, quando nosso corpo for glorificado, então nós teremos a salvação completada. E então a alma passa por um processo de transformação, de conformação, de santificação. Então é uma salvação que se opera no nosso ser. E aí com isso, introduzido esse entendimento, eu quero ler com os irmãos aqui em Mateus capítulo 3, versículo 7 em diante. E com isso eu quero demonstrar para os irmãos uma das razões por que Deus instituiu no seu plano eterno uma dispensação do reino milenar, visando então a completação da nossa salvação. Ou seja, olharmos nós para o reino milenar como sendo uma dispensação na qual o Senhor ainda estará trabalhando na nossa salvação. Mateus capítulo 3, versículo 7 em diante. Veja o que diz a Escritura. Vendo ele, porém, que muitos fariseus e saduceus vinham ao batismo, disse-lhes, raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Veja que aqui está falando de João Batista, né? João Batista, percebendo que muitos fariseus e saduceus iam ao Jordão, onde ele estava batizando, então ele disse, raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Produzi, pois, frutos dignos de arrependimento, e não comeceis a dizer entre vós mesmos, temos por pai a Abraão, porque eu vos afirmo que destas pedras Deus pode ressuscitar filhos a Abraão. Já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Aqui está o primeiro ponto que eu quero que os irmãos considerem comigo. Porque quando Cristo veio à terra, e aqui estava João Batista já anunciando o Messias, já preparando o caminho para o Messias, ele se deparou com um grupo de religiosos judeus que tinham um orgulho de serem descendentes de Abraão. O que eles entendiam? Não. Desde que nós sejamos descendentes legítimos de Abraão, nós estamos o quê? Garantidos. Porque há uma promessa feita a Abraão, Isaac e Jacó. Inclusive, todos os descendentes legítimos de Abraão, eles eram circuncidados, levavam a marca exterior na carne da circuncisão, que é o que identificava o verdadeiro hebreu, o verdadeiro judeu, o verdadeiro filho de Abraão, o verdadeiro descendente de Abraão. Eles tinham essa... Então, quando João Batista começa a pregar, dizendo para eles, olha, vocês devem se arrepender, porque está próximo o reino dos céus. Quando João Batista coloca o arrependimento como condição para que eles pudessem receber o reino dos céus, o que eles começaram a falar? Ah, isso é uma grande tolice. O que nos interessa o seu arrependimento? O que nos interessa o seu batismo, se nós somos filhos de Abraão? Então eles estavam seguros no fato de serem eles o quê? Descendentes legítimos e carnais de Abraão.
Foi aí que João Batista começa a trazer algumas verdades que devem ser levadas em conta. Diz no versículo 9: e não comeceis a dizer entre vós mesmos, temos por pai a Abraão. Por que que João Batista diz que era tolice da parte deles afirmarem que eles eram filhos de Abraão? Porque eu vos afirmo, disse João Batista, que destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E é isso que eu quero que os irmãos pensem comigo neste momento. Olha o que João Batista está dizendo. Deus pode tornar filhos de Abraão pedras. Ou seja, em que consiste o orgulho dos verdadeiros judeus? Quando diziam, não, nós somos filhos de Abraão. E aí diz João Batista, não, mas se Deus quiser, ele transforma pedras em filhos de Abraão. Aí eu pergunto para os irmãos, será que João Batista se referia a pedras brutas lançadas ao chão? A que ele certamente se referia? Ao coração dos fariseus. Não, mas eles já eram filhos de Abraão. Eles se orgulhavam de ser filhos de Abraão. Ou seja, Deus pode constituir filhos a Abraão daqueles que não parecem ter condições de se tornar filhos de Abraão. Por isso ele diz assim no versículo seguinte: o machado já está posto, o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada ao fogo. Então vamos considerar filhos legítimos de Abraão. Considere as pedras as quais Deus pode transformar ou fazê-las em filhos de Abraão. E agora também o machado que está posto à raiz da árvore, que não dá fruto, para ser cortada e lançada ao fogo. Quatro pontos: os filhos legítimos de Abraão, as pedras que podem se tornar filhas de Abraão, o machado que está posto para cortar a árvore que não dá fruto, e então o fogo que vai queimar essas árvores. Infelizmente, os cristãos, de uma maneira geral, né, tanto do catolicismo quanto do protestantismo, sobretudo o movimento evangélico, quando se depara com a palavra fogo na escritura, eles logo remetem ao fogo do inferno, ao lago de fogo, à condenação eterna. E esquece de analisar todo o contexto da escritura. Ora, o que nós vamos encontrar na Bíblia Sagrada que explica esses filhos legítimos de Abraão, essas pedras que podem se tornar filhas de Abraão, esse machado que corta a árvore que não dá fruto, e então esse fogo que queimará as árvores que não dão fruto. Precisamos olhar essa verdade em outros contextos para compreendermos o que aqui João Batista está trazendo de revelação, para que podemos então chegar até a nossa condição e perceber que o mesmo que aconteceu no passado com os judeus também poderá acontecer conosco. E certamente acontecerá. Observe vocês que, primeiramente, nós temos aqui o povo de Israel, descendentes legítimos de Abraão, que tinham orgulho. E eles diziam entre si: nós temos por pai a Abraão. Essa era a grande segurança deles. Por isso que, em outro lugar, no caso em Lucas capítulo 16, a partir do versículo 19, nós vamos encontrar o que nós chamamos de fato alegoria, quando fala acerca do rico e do Lázaro. Eu vou mencionar esse texto e eu quero que os irmãos façam uma comparação de um texto com o outro. Perfeito, irmãos? Vamos pensar, pensem comigo. Se você ficar aí só ouvindo sem pensar, você não vai entender muita coisa. Então vamos raciocinar os contextos juntamente comigo. Nós vamos a um outro texto da Escritura para compreender este texto de Mateus, capítulo 3. Perfeito? Nós estamos a nos referir a Lucas, capítulo 16, a partir do versículo 19, que nos fala acerca do rico e do Lázaro. Diz de um homem rico que se vestia de púrpura e que se assentava diariamente numa mesa muito farta. Um homem rico que se vestia de púrpura e que se regalava numa mesa muito farta. Então vamos imaginar este homem sentado à mesa, uma mesa grande, com muitos alimentos. Ali comendo, se regalando e esbanjando. Ao passo que a porta deste homem rico, diz lá o texto de Lucas capítulo 16, jazia um miserável.
jazia um homem chamado Lázaro, cheio de tumores, e vinham os cães lamber-lhes as úlceras, e diz que esse mendigo, ele desejava comer das migalhas que caíam da mesa do rico, só que ele não lhas dava. Não é isso? Então, olha como se cria esse contexto. Um homem rico e um miserável. O rico, que se regalava numa mesa muito farta. O miserável, que querendo comer as migalhas que caíam da mesa, não podia comer. De modo que o texto continua dizendo que, um dado dia, morreu o rico. E morreu também o miserável. Ambos morreram. E quando eles morreram, é dito que o rico, ele foi para o inferno de fogo. Ele foi para as chamas. Nós vamos perceber que novamente aparece aqui, em um outro contexto, a figura do fogo. Lembra que nós lemos aqui em Mateus capítulo 3, que fala que a árvore que não dá fruto é cortada e lançada ao fogo? Muito bem. Então, morrendo rico, foi para um lugar de tormento, um lugar de fogo, e ali ele era atormentado, ou seja, ele tinha uma condição e uma posição, tinha um privilégio muito grande, porque tinha uma mesa muito farta, e agora ele está em tormento, ou seja, a condição dele se inverteu. Ao passo que o miserável, que jazia à porta daquele, agora foi para o seio de Abraão e estava descansando no seio de Abraão. E a grande pergunta é, por que se diz que o pobre, o miserável, que queria comer das migalhas e não podia, foi para o seio de Abraão? Por que não foi para o seio de Noé, para o seio de Adão, para o seio de Moisés, para o seio de Davi? Por que ele foi para o seio de Abraão? Vamos pensar isso. Bem, mas antes de nós discernirmos esse outro texto, que vai nos ajudar a elucidar o primeiro, vamos a um terceiro texto. Observe, nós vamos citando vários contextos nos quais se trata da mesma verdade, com figuras diferentes. Daqui a pouco nós vamos fazer a ligação das verdades, vocês entenderão. O terceiro texto que eu quero fazer referência é o texto daquela mulher cananeia. Salvo engano, está em Mateus capítulo 8. Alguma coisa nesse sentido. É capítulo 15, né? Mateus capítulo 15. Conta a história de uma mulher cananeia. E aqui o texto já é um pouco mais claro, porque nós sabemos que essa mulher cananeia é uma mulher gentílica. Ou seja, ela não faz parte do povo de Israel. Ela faz parte dos povos, né, que, teoricamente falando, eram aqueles de que diz Paulo em Efésios capítulo 2. Sem esperança, sem Deus no mundo, enfim. Então, essa mulher tinha uma filha que sofria com uma possessão, estava em, tinha uma enfermidade por uma possessão maligna. E agora, essa mulher, sabendo que Jesus Cristo curava, o que, que acontece? Lá vai ela atrás de Jesus, clamando: Jesus, filho de Davi, tende misericórdia de mim, a minha filha se encontra possessa na minha casa, e eu peço que tu vá até minha casa para curá-la. E é interessante o texto, como se constrói a história, que diz que Jesus Cristo, ele ia andando e não dava atenção para aquela mulher. Não parece um pouco estranho Jesus não parar e dar atenção a alguém que clama pelo seu nome? E a mulher continuava clamando: Jesus, filho de Davi, tende misericórdia de mim, a minha filha se encontra enferma, se encontra endemoniada. Jesus Cristo não dava atenção, fingia não ouvir o clamor daquela mulher, até que, de tanto ela insistir, os seus discípulos falaram: Jesus, ô mestre, resolve o problema dessa mulher, que ela não deixa a gente em paz, ela está perturbando já. Então o senhor para aí, vê o que ela quer, resolve para ver se ela deixa-nos em paz. Jesus, não parando, olhando para a mulher, disse assim: olha, não é lícito tirar o pão da mesa dos filhos e dar aos cães. Novamente, vamos encontrar a ideia da mesa, dos pães, e aí a mulher fala assim: sim, senhor, é verdade. É verdade que não se pode tirar o pão da mesa dos filhos para dar aos cães, mas os cachorrinhos também comem das migalhas que caem da mesa do seu senhor. Então, neste momento, aquela cananeia, que era uma gentílica, ela diz: sim, senhor, é verdade que eu não sou filha de Abraão. É verdade que eu não sou filha de Abraão. O primeiro texto diz que os judeus se orgulhavam de ser o quê? Filhos de Abraão.
Jesus fala, não é lícito tirar o pão dos filhos e dar aos cães. E ela fala assim, é verdade que eu não sou filha de Abraão. Mas assim como Lázaro do capítulo 16 de Lucas, nós podemos comer pelo menos as migalhas que caem da mesa. Então esses três textos, Mateus capítulo 3, Lucas capítulo 16 e Mateus capítulo 15, estão todos relacionados. De maneira que se você observar no último texto, no texto de Mateus capítulo 15, que eu acabei de citar, nós temos ali uma gentílica representando o povo gentil, que ao se aproximar do Messias, chamava-o pelo título de filho de Davi. Eu pergunto, com que direito um gentil ou uma mulher gentílica se aproximava de Cristo chamando-lhe de filho de Davi? Com que direito ela fazia isso? Se o Davi, ou o descendente de Davi, o herdeiro do trono de Davi, era o Messias do povo de Israel. Ela era uma cananeia. Teoricamente, ela não tinha nenhum direito de reivindicar o Messias, chamando-o pelo título messiânico dos filhos de Israel. Tanto é que o Evangelho de Mateus, querendo demonstrar a linhagem do Messias, eles constroem ali uma genealogia para provar que Jesus é o verdadeiro rei de Israel. E ele começa dizendo, livro da genealogia de Jesus Cristo, filho de Abraão, ou filho de Davi, filho de Abraão. Ou seja, esse Messias fora prometido para o povo de Israel. E agora então, você vai observar que nos três textos nós temos os filhos legítimos de Abraão, Mateus capítulo 3, os fariseus, saduceus, que reivindicavam para si o fato de serem eles filhos de Abraão. Nós temos, no caso do rico Lázaro, o rico, que assentado numa mesa farta, representa o povo de Israel, representa aqueles que estavam se regalando com as riquezas da primeira aliança, das promessas, do culto, de tudo aquilo que eles haviam recebido dos oráculos de Deus do Antigo Testamento. E nós temos, então, aqui no caso da mulher cananeia, os filhos a quem pertencem os pães. Vocês percebem que nos três textos nós vamos encontrar a figura dos judeus? Percebem? Todos percebem? No primeiro capítulo 3 de Mateus, nós temos quem? Aqueles que diziam, nós somos filhos de Abraão. No caso de Lucas 16, o homem rico, que sentado à mesa, comia o pão e se regalava naquela fartura. E no caso da mulher cananeia, Jesus fala, não é lícito tirar o pão dos filhos. Então, os filhos aqui são os filhos de Abraão. Nos três textos, nós vamos encontrar o quê? Também a figura dos gentios. No caso do texto de Mateus 15, a mulher cananeia representando os gentios. No caso do rico Lázaro, o Lázaro representando quem? Os gentios. Aquele que estava numa condição de miséria. Quando você olha o quadro, judeus e gentios, né? Olhando do ponto de vista do Antigo Testamento, o povo de Israel era um homem muito rico. É como se fosse ali uma pessoa muito rica com as riquezas, a mesa farta. E o povo gentil, sem esperança, sem Deus no mundo, sem as promessas, era como Lázaro ali desejando comer as migalhas que caía. Nós temos no caso aqui o Lázaro, lá a mulher cananeia. E aqui em Mateus capítulo 3 nós temos o que que representa os gentios. Capítulo 3 de Mateus. As pedras. As pedras que podem ser transformadas em quê? Em filhos de Abraão. Ou seja, os judeus diziam, não, nós somos filhos legítimos de Abraão. Aí João Batista diz, mas Deus pode pegar um gentil, que é como se fosse uma pedra, e pode fazê-lo filho de Abraão. E nós vemos isso acontecer claramente. Não é sem razão que lá na parábola do rico Lázaro, que é o fato alegoria, o que é que acontece? O Lázaro, mendigo, ao morrer, vai para onde? Vai para o seio de Abraão. Ou seja, em um dado momento da história, a condição de judeus e gentios haveria de se inverter. Os judeus que outrora estavam se regalando numa mesa muito farta ficaria numa condição de miséria, de fogo, de sofrimento, enquanto que os gentios que outrora estavam numa condição de miséria estaria no seio de Abraão. Os irmãos entenderam bem? Então, resumindo tudo,
João Batista diz assim, olha, Deus está com o machado posto à raiz das árvores. A árvore que não produzir bom fruto, né, que é o fruto de arrependimento, será cortada. E lançada onde? No fogo. Foi exatamente o que aconteceu com o rico. Estando ele com aquela mesa farta, vivendo regaladamente, é como a árvore que não deu bom fruto. Logo ele foi para o lugar de tormento. A semelhança da árvore cortada e lançada ao fogo, o rico foi para o fogo, para o lugar de tormento. Entende isso? De modo alguém poderia perguntar, pastor, mas como pode suceder isso? Como é que isso se cumpre em realidade? Ora, isso é explicado no livro de Romanos, no capítulo 9 e no capítulo 11 de Romanos, quando fala que quando veio o Messias, como o povo judeu não produziu bom fruto, o que aconteceu? Deus os tirou de uma condição de povo privilegiado, os tirou daquela mesa farta e eles foram cortados enquanto nação de Deus e foram colocados no lugar de tormento. É isso que está aqui em Romanos capítulo 9. Abra sua Bíblia. Capítulo 9, ou melhor, capítulo 11, versículo 8. Diz assim, como está escrito, Deus lhes deu espírito de entorpecimento, olhos para não ver e ouvidos para não ouvir até ao dia de hoje. Versículo 9 do capítulo 11 de Romanos. E diz Davi, torne-se-lhes a mesa em laço e armadilha, em tropeço e punição. Olha a figura da mesa novamente aqui. Do rico que se assentava à mesa. E do pão que estava sobre a mesa. Que os cães gentios queriam comer das migalhas que caía da mesa. Torne-se-lhes a mesa em laço e armadilha, em tropeço e punição. Escureçam-se-lhes os olhos para que não vejam e fiquem para sempre encurvadas as suas costas. Ou seja, os judeus, enquanto aqueles que se orgulhavam ser filhos de Abraão, foram cortados. Enquanto nação privilegiada e foi para o tormento. Esta é a atual condição do povo de Israel. Eles estão em tormento. Pastor, mas que tormento é esse? Não é o fogo lá do diabo com garfo? Não, até porque o diabo nem lá está nesse fogo. Não há fogo algum, pelo menos por enquanto. O diabo, ele é o príncipe da potestade do ar. Ele habita nos ares. Por ocasião do arrebatamento dos cristãos vencedores, ele será lançado para a terra, como está em Apocalipse capítulo 12, versículo 7 em diante. Lançado para a terra, e uma vez lançado para a terra, ainda tem 3 anos e meio de grande tribulação, até ele ser preso e lançado no abismo, não é nem no lago de fogo. E somente então, depois do milênio, é que o diabo será lançado no lago de fogo. Portanto, o fogo para onde foi o homem rico é o mesmo fogo para onde foi essa árvore aqui de Mateus 13, 3, que foi cortada por não produzir bom fruto e lançada ao fogo. A Bíblia fala do fogo enquanto, primeiramente, disciplina da parte de Deus. A condição do povo de Israel enquanto nação é de fogo. Atualmente, é de disciplina. A nação de Israel está sendo disciplinada por Deus. Aí basta que você leia Romanos capítulo 11 para entender que essa disciplina de Israel não é eterna, porque eles foram cortados até que entre a plenitude dos gentios. Entrando a plenitude dos gentios, eles serão o quê? Reenxertados ou recolocados na oliveira. Eles voltarão. Querem ver isso? Romanos capítulo 11. Essa é uma verdade muito densa. Eu estou falando em poucas palavras por causa do tempo. Só para os irmãos terem uma ideia, porque onde eu quero chegar mesmo é a partir do versículo 11 do capítulo 3 de Mateus. Romanos capítulo 11, veja o que diz aqui no versículo 11 e 12. Pergunto, pois, porventura tropeçaram, falando do povo de Israel, para que caíssem? Ou seja, Deus os derrubou no chão para ver a queda? Deus deu uma banda em Israel só para vê-los cair ao chão e ele zombar, escarnecer da queda? Responde o texto sagrado, de modo nenhum, mas pela sua transgressão, veio a salvação aos gentios, para pô-los em ciúmes. Ora, se a transgressão deles redundou em riqueza para o mundo,
e o seu abatimento em riqueza para os gentios, quanto mais a sua plenitude. Ou seja, quanto mais quando o povo de Israel retornar, ser reenxertado, ser recolocado nessa oliveira, como acontecerá, está no capítulo 11 de Romanos, versículo 26 em diante, 26, 27, 28, 29, quando Deus diz que ao entrar a plenitude dos gentios, então Deus se voltará a Israel e o salvará da sua atual condição. Ou seja, Cristo veio e a nação de Israel, enquanto povo, por não produzir bom fruto, perdeu o seu privilégio temporal de povo e nação escolhida de Deus para dar esse lugar a quem? Aos gentios. Por isso que nós, outrora gentios, estávamos na miséria. Não é isso que diz em Efésios capítulo 2? Que os gentios estavam sem Deus no mundo, longe das promessas, das alianças, não tinham sequer esperança. E agora então, o miserável do Lázaro, que outrora desejava comer das migalhas que caía da mesa, como disse a mulher cananeia, os cães, os cachorrinhos também comem das migalhas. Agora esse Lázaro está no seio de Abraão. Eu perguntava, por que não no seio de Noé, no seio de Davi? Por que seio de Abraão? Ora, porque Abraão teve os seus filhos legítimos, não teve? E eles não se orgulhavam de ser filhos legítimos de Abraão? Mas Deus de pedras nos transformou em filhos de Abraão. Nós fomos colocados em Abraão, nós somos hoje a descendência espiritual de Abraão, nós somos filhos de Abraão. Então, como Lázaro, saímos do tormento e fomos para o seio de Abraão. Onde é que nós estamos hoje? No seio de Abraão. Lógico, Jesus fala dessas verdades profundas por meio de metáforas, por meio de parábolas, por meio de figuras. De maneira, então, que o fogo, ele aparece aqui como sendo esse fogo da disciplina de Deus. E o que, que tem a ver o fogo da disciplina com o que nós começamos a falar acerca da redenção? Vamos então continuar em Mateus capítulo 3, no versículo 11. Vamos prosseguir. Diz assim o texto: eu vos batizo com água para arrependimento. Mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Observa que está dito. Eu, João Batista, eu sou o servo do Messias. O Messias virá. Eu sou tão pequeno que sequer eu sou digno de desatar as sandálias dos pés do Messias. Por isso que o meu batismo é apenas um batismo de água. É apenas um batismo simbólico. É um batismo que apenas representa o arrependimento no coração. Agora, ele, quando vier, vos dará um batismo maior, um batismo real, um batismo orgânico. Os irmãos entendem isso? Então, observa que o Batista propõe o quê? Um batismo de arrependimento. Ou seja, deixem as sombras e figuras da lei para encontrarem-se com o Messias. A prova que eles deixavam aquela direção dos rudimentos para encontrarem-se com o reino dos céus era o batismo de João. O batismo de João representava essa transição dispensacional. Era apenas um símbolo de uma transição, de um tempo da lei, de um tempo dos profetas, para a era da realidade na pessoa de Jesus Cristo, o Cristo de Deus, o Messias prometido. Então ele diz, olha, o meu batismo é em água, é nessa água aqui do Jordão, vocês estão vendo essa água aqui, que todo mundo pode entrar, é apenas um batismo que representa isso. Mas quando ele vier, aí eu pergunto para os irmãos, quantos aqui batizaram nas águas? Água. Coisa boa, né? E você lembra do nome do pastor, ou da pessoa que te batizou? Quem lembra? Inclusive, eles davam até um certificado de batismo, né? Vocês receberam? Certificado. Você não recebeu? Mas você não foi atrás, não foi reivindicar? Tô brincando. Mas eles dão um certificado de batismo, né, pastor? Certificado, o pastor assina, o membro assina, o secretário assina com a data direitinho, explicando tal. Mas, pois é,
Mas esse batismo que nós tivemos nas águas, ele é apenas um símbolo. Não possui esse batismo em água nenhuma eficácia. Pastor, mas nenhuma? Não. Uma vez que Pedro, na sua primeira epístola, capítulo 3, versículo 20, diz que esse batismo em água não significa a remoção da imundícia da carne. Você pode se batizar um trilhão de vezes. Você pode viajar para Israel para se batizar lá no Jordão. Não vai dar nada. Você vai continuar, talvez um pouquinho pior, porque você vai acrescentar um orgulho pessoal de poder olhar para os menos privilegiados e falar assim: olha, onde você se batizou? Ah, no Parque da Barragem. É. E você, não na chácara do irmão Nivaldo. Não, mas eu me batizei no Jordão. Nas mesmas águas em que Jesus fora batizado. Essa pessoa nem leu a Bíblia, nem leu Heráclito, né? Nenhum nem outro. Bem, por todos os efeitos, pastor, mas então, por que nós batizamos em água então? Não, mas Jesus ordenou que assim nós fizéssemos por uma questão de testemunho público, mas sem nenhum efeito orgânico. Porque quem nos batiza no Espírito Santo e com fogo é Jesus Cristo. Então, há um batismo proposto para nós no Espírito e com fogo. É lógico, alguns vão dizer, pastor, mas eu entendo aqui, pelo contexto, segundo a exegese bíblica que se pode fazer desse texto aqui, segundo os originais, os melhores manuscritos, tal, é que esse fogo aqui é a perdição eterna. É como se Jesus estivesse dizendo assim, João Batista estivesse dizendo assim, ele vos batizará com o Espírito Santo ou com fogo. Ou seja, se você se arrepender, será batizado com o Espírito Santo. Se você não se arrepender, será batizado com fogo. Nós temos aqui pelo menos dois problemas com essa interpretação. Primeiro, que o texto não usa o ou. Não existe essa alternância entre um ou outro. Nós temos aqui, ao contrário, um conectivo que está adicionando. Ou seja, eu batizo com fogo, ele vos batizará com espírito. Não, é melhor, eu batizo com água. Né? Eu falei fogo? Não, eu vos batizo com água. Ou seja, é um batismo insignificante diante do batismo que ele efetuará, que é no Espírito Santo e com fogo. Então, quantos forem batizados no Espírito Santo, serão batizados no fogo. Esse é o primeiro problema, a questão aqui da conjunção, a alternativa que não existe no texto, e sim um conectivo de adição. O segundo problema é que se você entender fogo como sendo perdição eterna, necessariamente você tem que entender batismo com o Espírito Santo como sinônimo de quê? Se o fogo é perdição, se é um ou outro, se você é batizado no Espírito Santo ou com fogo, se você é perdido, ou então? Então o batismo no Espírito Santo seria significado de salvação. O que você não vai encontrar na Bíblia, em nenhum lugar, que haja tal significado. Batismo no Espírito Santo é o primeiro passo. E então batismo com fogo. O que é o batismo no Espírito Santo? Para muitos, o batismo no Espírito Santo é receber um poder do alto e falar em línguas estranhas. E às vezes é muito estranho essas línguas, né? Bem, mas por todos os efeitos, a questão aqui é: o que significa o batismo no Espírito Santo, ou que seja, com o Espírito Santo? Onde você vai encontrar na Escritura uma definição para esse batismo? Pastor, eu sei que lá em Atos capítulo 2... houve o derramamento do Espírito Santo. Eles falaram em línguas. Sim, mas no Pentecostes. Mas o que é? Qual é o fato espiritual que ocorre, que acontece com aqueles que são batizados no Espírito Santo? Então comece a pensar por etapa. Vamos pensar de uma maneira sistemática. Batismo, imersão. Então, batismo no Espírito Santo é você ser imergido em quê?
no Espírito Santo. Assim como o batismo em água é você ser imerso na água, no Espírito Santo é você ser imerso no Espírito Santo. Então você imagine que todos nós somos pessoas individuais, não é? Eu, você, nascemos todos nós de Adão. A nossa unidade de humanidade está no fato de que todos nós nascemos de Adão. Então nós formamos um todo, um homem, o velho homem, o homem caído. Agora, uma vez que nós somos de Cristo, o que é que acontece? Nós todos somos batizados dentro de um só Espírito para formarmos um só corpo. É isso que está em 1 Coríntios capítulo 12, versículos 12 e 13. Quando diz o quê? Que assim como o corpo, corpo humano, é um só, e sendo só um, é formado de muitos membros, e os muitos membros, sendo muitos, formam um só corpo, assim também com respeito a Cristo. E eu quero que você pense isso comigo. Vamos pensar, vamos fazer a pergunta, como é Cristo? Como é Cristo? Ah, Cristo é os olhos azuis, aquele cabelo loiro, né? Aquele quadro lá, com aqueles olhos lânguidos, aquela auréola na cabeça, aquela coisa igual pintam por aí. Mas observa, a pergunta é, como é Cristo? 1 Coríntios, capítulo 12, versículo 12. Aí ele explica. Olhe para o corpo humano. Você quer entender Cristo? O Cristo ressurreto, neotestamentário? Olhe para o corpo humano. Ah, como assim? Ele fala, o corpo é um só. O corpo não é um só? Ou são vários corpos? Agora, sendo um, ele não é formado de muitos membros? E os muitos membros, embora muitos, não formam e constituem-se num só corpo? Assim também com respeito a Cristo. Assim como Cristo é um, Cristo é formado, Cristo tem muitos membros, e os muitos membros formam um só corpo com Cristo. O Cristo de Deus é o novo homem do Novo Testamento. É o homem celestial. Então você, quando batizado no Espírito Santo, você foi feito membro do Cristo de Deus. Membro do seu corpo. Vocês querem saber o que isso tem a ver com o Apocalipse, né? O batismo no Espírito Santo acontece no exato momento em que você crê no Evangelho, conforme está em Efésios capítulo 1, versículo 13. Lá diz o momento exato em que somos nós selados com o Espírito Santo da promessa. Perfeito? No exato momento em que você ouve a palavra do Evangelho e você nela crê. Neste momento, você é selado. Então, observe vocês que João Batista diz que Jesus haveria de nos batizar no Espírito Santo. Ou seja, de nos constituir membros do seu corpo, formando um só homem. Irmãos, atenção. A grande verdade do Novo Testamento é Cristo. E qual é a grande verdade do Antigo Testamento? Adão. Então você tem uma Bíblia com dois testamentos. No primeiro você encontra Adão. No segundo testamento você encontra Cristo. Pronto. É simples assim. Sem muita dificuldade. O do Antigo Testamento é um homem caído. É um homem carnal. É um homem vendido à escravidão do pecado. É um homem condenado. Porque todos pecaram e destituídos estão na glória de Deus. Agora, como é que começa o Novo Testamento? Primeiras palavras de Mateus, capítulo 1, versículo 1. Livro da genealogia de Jesus Cristo. Então não é somente o livro de Mateus, mas abre o Novo Testamento. Livro da genealogia de Jesus Cristo. A partir dali, começa-se a falar de um novo homem. De uma nova criação. Perfeito? Essa nova criação que vai se consumar na Nova Jerusalém, glorificada e edificada com materiais que outrora eram materiais como pedras brutas. Dessas pedras Deus pode fazer filhos a Abraão, mas que foram transformadas em ouro, em pérolas, em pedras preciosas. Então, a grande questão que eu quero trazer para os irmãos é: o Senhor Jesus já nos batizou no Espírito Santo. Vocês creem nisso?
Você foi feito membro do corpo de Cristo. 1 Coríntios capítulo 12, versículo 12. Porque de um só Espírito, todos nós bebemos. E em um só Espírito, todos nós fomos batizados, formando assim um só corpo. Mas aí tem um problema, queridos. Diga assim, eu... Só para você sentir. Eu sou membro de Cristo. O que você acha disso? Amém? Legal? Bom demais. Membro de Cristo. E como é que é esse membro de Cristo? Sim, como é você enquanto membro de Cristo? Você está como totalmente habilitado e adequado para que esse novo homem se manifeste? Mas você foi batizado no Espírito Santo, não foi? Mas você não está habilitado ainda de todo. Você se pensa mais habilitado ou menos habilitado? Mais para mais ou mais para menos? Mais para menos? Não, eu perguntei se você se vê mais para mais ou mais para menos. Você está mais perto da plenitude ou mais perto do começo? Bem, eu quero que os irmãos entendam que é por esta razão que ele nos batizará com o Espírito Santo e com fogo. O fogo é necessário. Continue a ler comigo em Mateus capítulo 3. Vamos continuar o texto. 3:11. É por isso que não para no batismo no Espírito Santo. Ainda continua com fogo. Capítulo 3, versículo 11 diz assim de Mateus: eu os batizo com água para arrependimento. Mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A sua pá, ele a tem na mão e limpará completamente a sua eira. O que é eira, queridos? O que é eira? Celeiro? Poeira? Hã? Lavoura? Tudo errado. Eira. A terra. Terra, o que mais? Caminho, tudo errado. Eira, pessoal, o que é eira? Limeira? Não, eira e beira? Não, nada a ver. Igreja? É, você já foi para o significado. Eu estou buscando primeiramente a eira no sentido literal, para depois migrar para cá. Mas a ideia é essa mesma. Pessoal, eira é o lugar onde se leva o trigo. Você vai ao campo, você colhe o trigo, não colhe? Ele vem prontinho para fazer o pão. Ele pega o trigo, faz os feixes e leva para onde? Para a eira. É na eira que eles vão bater o trigo, para tirar as cascas, para tirar a palha do trigo, tirar tudo aquilo que é imprestável, para ficar somente o grão puro. Assim como se pega as uvas e leva-as para o lagar. Lagar é o lugar onde se pisa as uvas. Eira é o lugar onde se bate ou se malha o trigo. Então, nós sabemos que aqueles que são filhos de Deus, que são constituídos filhos de Deus, que são regenerados, são o trigo. Não é isso? Mateus capítulo 13 fala sobre a parábola do trigo e do joio. Quem é o trigo? O trigo são os filhos do reino. Então, quem aqui é trigo? Que maravilha. Então, o Senhor agora, que aquele que nos batizou no Espírito Santo e há de nos batizar com fogo, ele pega o seu trigo e leva para a eira, para bater, para malhar, para tirar a casca, né, irmã? Irmã Heloísa, tirar a casca... Pastor Renato,
Tirar. O pastor José ficou olhando para a irmã para ver qual que seria a reação dela. Ué, mas por quê? Mas não é somente ela, não. Eu também, o pastor Renato. Né? A irmã sabe, a irmã Edna sabe como é que é isso, né, irmã Edna? Né? Tirar a palha. Agora, imagine que depois de tirar toda a palha do trigo, que ficarem somente os grãos, esse grão tem que ser ainda moído. Porque o grão puro também não dá para fazer nada. Vai ter que moer o grão até se tornar uma fina flor de farinha. Farinha fina. E depois de moído o grão, ainda tem que fazer o quê? Fazer a massa, amassar e levar ao forno. Para poder assar o pão. Hã? Isso tudo é um processo pelo qual o Senhor está nos redimindo. A salvação é um processo de redenção. Redenção enquanto processo de libertação. O Senhor nos comprou do pecado, nos comprou do diabo, nos comprou do mundo, objetivamente. Mas agora, Ele tem que nos comprar para si, na medida em que Ele vai tirando e separando a palha do trigo. A palha não é o ímpio, ou não são os ímpios. A palha é aquilo que não é trigo. É aquilo em nós que não é Cristo. Olha o texto. A sua pá, ele a tem na mão e limpará completamente a sua eira. Recolherá o seu trigo no celeiro, mas queimará a palha em fogo inextinguível. Ou seja, o fogo virá. O fogo que você não poderá apagá-lo vai queimar toda a sua palha, todo o seu excesso. Marcos capítulo 9. Muito bem, é verdade. Observe que o que ele vai queimar aqui é a palha. A palha de quê? A palha do trigo. Então, o trigo tem palha? Você é trigo? Você tem palha? A palha será queimada. E o trigo será feito um pão bem gostoso. Marcos capítulo 9, versículo 49 e 50 diz assim: porque cada um será salgado com fogo. Bom é o sal, mas se o sal vier a tornar-se insípido, como lhe restaurar o sabor? Tende sal em vós mesmos e paz uns com os outros. Então, uma vez que nós somos o sal da terra, se pergunta duas coisas. Primeiro, se o sal perder o sabor, como lhe restaurar o sabor? Mas aqui, o primeiro ponto, não é quando ele perde o sabor, mas é como que cada um de nós nos tornamos sal. Como diz o versículo 49, porque cada um será salgado com fogo. Então, o fogo é um elemento que vai aparecer simbolicamente na Escritura como um meio divino de disciplina para aperfeiçoar os seus filhos. É por isso que o pastor Josué, lembrando a gente que ele citou o texto de 1 Coríntios capítulo 3, fala ali acerca daqueles cujas obras não serão aprovadas, porque são de madeira, feno e palha, mas que eles, mesmo assim, sendo reprovados quanto às suas obras, não perderão a salvação, mas serão salvos, todavia, como que através do fogo. Bem, então, durante o reino milenar, nós vamos encontrar aqueles cristãos cuja vida espiritual não alcançou a plenitude. Não alcançou o objetivo. Ora, e por que não alcançou o objetivo? Simplesmente por não dar ouvidos à voz do Espírito. Você ouviu a palavra, você ouviu, mas você não alcançou aquele padrão do reino. E aqui é um ponto que eu estou batendo há bastante tempo,
e que é extremamente sério e preocupante ao mesmo tempo. Porque quando se fala de alcançar o padrão, logo nos vem uma série de coisas à nossa mente. Porque o que é alcançar o padrão do reino? Esse é o grande problema. Se você é um cristão que cumpre um tanto de regras que lhes foram dadas, e você cumprindo se sente quite com Deus, se sente satisfeito com aquilo, isso é um grande sinal de que você está fazendo as coisas erradas. Porque Deus não nos pediu que fizéssemos essas coisas. Nós teremos que fazer toda uma releitura do Evangelho para entender o que é o padrão do reino. O que que nos pede o Evangelho? Tudo aquilo que o Evangelho nos pede está de acordo com a natureza do reino de Deus, com a natureza do novo homem, com a natureza do próprio Cristo. Então, esse processo de peneiramento, de disciplina e de fogo é para nos conduzir ao aperfeiçoamento, para atingirmos a plenitude desta natureza de Cristo, para que sejamos com Jesus verdadeiro e pleno novo homem. Então, estamos, hoje eu abordei um aspecto que eu comecei semana passada falando sobre os sofrimentos. Quem esteve aqui deve se lembrar. Hoje nós falamos a respeito desse fogo, da necessidade que nós temos dessa disciplina, desse queimar, desse destruir essa palha em nós, para que sejamos purificados e aperfeiçoados enquanto novo homem.